Meus amigos, bem-vindos. Para quem não conhece, meu nome é Ronan, sou de Capivari, interior de São Paulo. Fico aqui próximo a Campinas, Piracicaba. Se for novo por aqui, se inscreva no canal, deixe o like no vídeo, comente, compartilhe com seus amigos. Nesse vídeo eu vou estar demonstrando a importância da tacada nos três estágios. Basicamente são três estágios, mas depois com o tempo você pode intercalar entre esses três estágios, que seria o curto, o médio e o longo. Eu vou estar executando a tacada. Fiz as marcações, a bola, a branca e a ponte. Então vou executar as tacadas sempre na mesma força e vamos ver o que acontece com a branca. Três tacadas diferentes, mesma força, a movimentação da branca vai ser três locais diferentes. Tacada curta. Agora a tacada média. Agora a tacada longa. Três tacadas com a mesma força, a branca, três posições diferentes. Tacada curta, ela veio pouco. Tacada média, ela veio um pouco mais. Tacada longa, ela veio mais. É mediante a isso, você controla entre o curto e o médio, entre o médio e o longo. Faça um teste aí, vocês vão ver que esse simples fato de usar curto, médio, longo, você vai ver que você consegue fazer o movimento da branca seguir o que você quer. Se você quer que a branca movimente pouco, você utiliza uma tacada curta. Se quer que ele ande um pouco mais, média, mais, longa. Um pouco mais da média, mas está entre a média e a longa. Exemplificar visualmente para vocês entenderem. Minha ponte estava aqui. O que eu faço? É o traseiro do lado. Eu divido isso em três espaços. Seria curto, médio e longo. Então você vai ter três batidas diferentes utilizando a mesma força. Aí, como eu disse, você pode intercalar entre o curto e o médio, entre o médio e o longo. Ou até antes do curto, que seria curtíssimo. Vai da sua necessidade. Lembrando sempre fazer a pausa na hora da tacada. Vai executar a tacada. Faça o backswing, que é
esse movimento. Na hora da tacada, você puxa, pausa e taca. Faz o movimento, puxa, para e taca. Aqui eu utilizei um pouco menos da curva. Você pode falar, não, ele está atacando com forças diferentes, mas não, faça o teste, você vai ver que fazendo esse procedimento entre tacada curta, média e longa, com a mesma força, a branca vai ter destinos diferentes. Então não precisa você ficar atacando com muita força para ter aquele resultado, basta você intercalar entre essas tacadas curta, média e longa, você vai ter ótimos resultados. Galera, um forte abraço a todos, espero que o vídeo tenha ajudado de alguma maneira, tenha colaborado com o desenvolvimento de vocês, um forte abraço, até o próximo vídeo.